penteei o cabelo. Vocês viram no banheiro que eu tô usando esse shampoo suave. Não tô usando o mesmo shampoo porque o meu acabou. Então estou usando o da Laura. E também tô usando esse aqui. Darting, darling. Querida, da querida aqui, ó. Querida, super cheiroso, super recomendo, porque ele é muito cheiroso, deixa o cabelo muito cheiroso. Então, tô usando esse aqui, ó, esses dois, porque é da Laura, gente, eu não tenho shampoo. Pra fazer hidratação, só no sábado que eu faço hidratação, todo sábado eu faço hidratação. Eu tô usando esse, eu acho que é I love Beauty and Planet. Eu não sei se é assim, porque tem um coraçãozinho, tem, eu acho que é, eu não sei. Ele é um pouquinho carinho, por isso que eu não tenho o shampoo dele, nem nada, porque o shampoo e o condicionador juntos, os dois, dá R$48 por aí. E só esse creme foi R$26, então não comprei tudo, só comprei o creme, porque meu cabelo tá precisando muito. Então, é isso que eu tô fazendo no cabelo, tá bom, meninas? Tudo bom? Ó, agora eu vou fazer uma misturinha, vou tentar finalizar meu cabelo, tá? Faz muito tempo que eu não finalizo meu cabelo com cremes, né? Tô usando esse aqui, eu uso esse aqui da Novex. Eu tenho outros também, que é da Sun Online. Então, ele é pra cabelo 3A, 3B e 3C. E essa gelatina aqui, da Sun Online, tá? Menina, sou topal. Eu vou misturar as duas, tá? E vou mostrar pra você. Primeiro, meu cabelo já tá um pouquinho seco já. Vou fazer assim, ó, essa parte de cima. Pronto, aqui, ó. Eu separo essa parte aqui embaixo. Essa parte aqui de cima, meu Deus. Eu vou prender. Aí, ó. Separei, dou uma penteadinha de leves. Pega aqui, ó. Creme, tá? Pão, menina. Acho que eu coloquei até demais. E você vai pegar a gelatina, menina. Tata pão. E... nada uma Barbie. Você mistura os dois. Você vai fazer uma meleca, tá, menina? Se for assim, ó. Você vai passar no cabelo, tá? Tudo pão. Você passa bastante no cabelo, tá, meninas? Passou assim, meninas, tudo bom? Se você sentir que precisa de mais, você taca mais, tá, meninas? Vou tacar só mais um pouquinho. Passou no cabelo, você vai fazer o quê? Primeiro você passa o pente pra entrar no cabelo todo. Se você tiver aqueles pente de fio, que eles querem assim, sabe? Escova ou pente? Pente, né? Você passa pente, quer dizer... ai, meu Deus, então... ai, uma joaninha! Você penteia... então, quando eu tava... você ficou perco o raciocínio rápido, né? Usar o pente é melhor. Você penteia, né? Pra entrar todos os negócios no cabelo. Depois você amassa, tá, guria? Você amassa bastante o cabelo. Se você quiser fazer assim também, ó, pra ficar mais cacheadinho, eu tenho preguiça, então não faço. Agora eu pego a toalha e... tudo bueno. Agora aqui em cima, você separa já do jeito que você gosta de usar o cabelo, tá? Agora você vai fazer a mesma coisa, né? Amassar e ficar assim, tá, menina? Fio de pão. Aí eu ainda faço uns cachinhos, tipo, enrolo no dedo, tá? Pra ficar mais enroladinho. Às vezes não funciona, tá? Meu cabelo é assim. Depois que a população toda tá tudo amassado, você espera secar ou você usa difusor. Se você tiver difusor, você usa difusor. Senão você deixa secar, né, meninas? Então, já vem. Preta, né? Aí, ó. O cabelo fica assim, tá, menina? Assim, nessa bagunça toda, né? Já tá seco. Dei uma secadinha com o difusor. Ó, cadê a fureta, minha juba? Ah. Faz muito, muito, muito tempo que eu não finalizo o cabelo, tipo, passar creme. Falar assim, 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 porque eu tenho preguiça. Então, eu faço a trança. Mas eu já tava com vontade de ver como que ele iria ficar. Achei ele lindo, lindo, lindo. Porque eu achava que não tava ficando. Uns tempinhos aí, como ele foi crescendo, toda vez que eu fazia a finalização, ele não ficava assim. Tipo, ele ficava, tipo, caído e tudo tal. Aí eu não tava querendo mais fazer, porque não tava achando mais bonito. Mas agora acho que eu vou fazer direto, porque achei que ficou muito bonito.
Por enquanto hoje é isso, né? Porque terça-feira eu vou vir aqui pra vocês mostrar pra como que eu faço, o que que eu tô passando no cabelo pra hidratar ele. Aí eu vou gravar terça e quarta, mas é isso, ó. O cabelo fica assim, meninas, tudo bom? Bom, meninas, como eu disse, terça-feira eu vou estar aqui, né, pra mostrar pra vocês o que que eu faço no cabelo. Primeiro, eu vou pentear ele, porque já saiu os cachos, né, e tal. E como pra dormir eu não consigo manter, tipo, eu faço aqui, não tem perto. Enfim, ó, tá desse jeitinho aqui, ó. Por isso que é sempre bom ficar cuidando, hidratando o cabelo, porque, olha, somente o meu que é seco, toda hora tem que ficar cuidando, ó, tudo aqui atrás. Pronto, penteei o cabelo. Aí eu vou separar aqui, ó. Essa parte. Você aprendeu? Aí você vai pegar o quê? Um óleo de oliva. Oliva. Pegar esse óleo de cozinha mesmo. Se você tiver, tipo, óleo de coco, óleo de argan, essas coisas. Bom, é legal passar. Mas a moça que cuida do meu cabelo, porque pediu pra mim passar óleo, porque meu cabelo é seco, né? Ela falou assim que óleo de coco é bom, só que as partículas dele são grandes, então demora a chegar no, nas fibras dos cabelos, né? Então demora a chegar na fibra. Então ela mandou usar qualquer outro tipo de óleo. Mas se eu quiser usar óleo de coco, eu posso, mas vai demorar pra ter um resultado melhor, entendeu? Porque meu cabelo é seco. Então eu pego aqui, ó, esse aqui. Você faz assim e, ó, passa nas pontas do cabelo. Bom, eu passo só um pouquinho, na verdade, na raiz, assim, ó, com os dedos mesmo, que vai sobrando. Mas se você tem cabelo oleoso na raiz, nem passa. Eu não tenho cabelo oleoso na raiz, ele é seco, literalmente. Meu cabelo, ele é todo seco. Agora eu vou fazer a mesma coisa no outro lado. É legal que você fica com esse negócio na cabeça e vai dormir. Agora, se você tem cabelo oleoso, gente, não indico fazer isso. Só nas pontinhas, se for ponta seca. Porque senão, não, nem precisa fazer esse negócio. Eu faço porque meu cabelo é seco e eu tô há muito, muito tempo, praticamente um ano sem cuidar do cabelo. Ó, fez isso aqui no cabelo, agora você vai aprender. Faz um coque aí pra você ficar com ele, gente. Você vai ficar com um óleo na cabeça. E você vai dormir com ele. Vai só tirar no outro dia, tá bom? Aí eu vou aparecer aqui pra mostrar pra vocês como ele ficou, tá? Pra se hidratar, essa hidratação. Mas é só isso. Prender e esperar amanhã pra tirar. Então, agora você fica com essa bagaça na cabeça. Até o outro dia, tá bom, meninas? Bom, gente, hoje é quarta-feira. Lavei o cabelo pra tirar aquele óleo, né? O que eu faço? Lavei normal, shampoo e condicionador pra tirar o óleo, né? Agora eu vou pentear. Não vou fazer nem a finalização, não. Só vou passar um cremezinho pra ele não secar reto, porque ele seca e fica retão. Aí depois que eu, tipo, penteio, eu só passo esse aqui, ó. Esse creme aqui, ó, que é da Salon Online, que é de maionese. Tem esse aqui também, ó. Sedas, cachos, crespos. Usou esse ou esse. Nem vou fazer uma finalização igual eu fiz no começo do vídeo. Eu só vou passar um pouquinho assim. Eu vou fazer assim, ó, só. Só pra ele não secar reto demais. Aí eu também indico, Camon, em vez de toalha, pra você fazer assim, sabe? Ficar assim com a toalha. É bom você pegar uma blusa de algodão, que não agride o cabelo e nem deixa com frizz. Eu sempre esqueço de pegar, mas quem tem mais prática do tal, gosta de fazer um negócio bom, né? Então pega, em vez de toalha, uma blusa de algodão. Faz isso aqui, ó. Só pra tirar o excesso da água e do produto também. Pronto, eu vou deixar assim agora. Vou deixar ele secar natural aí aqui pra mostrar como ele ficou, tá bom, meninas? Então, meninas, ó, espero meu cabelo secar. Bom, eu fiquei até demais, né? Porque eu esqueci, né? Senão eu ia dormir sem mostrar pra vocês, ó. Meu cabelo fica assim, ó. Fica todo brilhantinho depois do óleo. Lavo normal, sem passar nenhum outro creme, tá? Só o condicionador. Aqui dentro fica assim, ó, gente, ó. Não sei porque aqui dentro fica desse jeito, ó. Muito engraçado. Aqui em cima fica um pouquinho mais liso e aqui por dentro fica tudo, sei lá o que. Parece que tem vários dreads. Ó, ficou desse jeitinho o cabelo. Hidratado, cheiroso. Gostaram, meninas? É isso que eu estou fazendo no meu cabelo. Eu super indico pra vocês, principalmente se você tiver com o seu cabelo seco.
E é bom você ir intercalando os óleos. Tipo, na semana você passa óleo de oliva, outro de argan, e assim vai. Tipo, vai intercalando. Que aí seu cabelo vai pegando proteínas de cada um e vai ficando bom. Só que no caso, eu sou pobre e não tenho esses óleos em casa, tenho de oliva mesmo. Eu amei pra usar na cozinha. Então eu uso no cabelo, tá bom, meninas? Tudo bom? E olha isso aqui, gente. Fica bem, olha, bem lisinho aqui embaixo, ó. Ó, aqui embaixo, aqui em cima. Bem abaixadinho, ó. Aqui também, ó. Fica lindo, maravilhoso. Então é isso, meninas. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Quem gostou, deixe seu gostei aqui embaixo. Comenta também que eu vou... Queria saber o que vocês fazem no seu cabelo, nos seus cabelos, né? É isso, gente. Um beijo e até a próxima. Tchau!